Palavras faladas que estão escritas na língua portuguesa. Neste canal falo para ser ouvido, falo por palavras. Palavras que antes de ser faladas por mim aqui, são palavras que estão escritas. É na língua portuguesa que eu vos vou falar. Com um grande abraço aqui do António, Tosé, ou o que queiram chamar-me em qualquer língua, fiquem à vontade para deixar aqui o vosso comentário. Em língua portuguesa, por favor.